Netflix lançou Devil May Cry Baby. Será que faz jus à obra original de Gō Nagai? Se liga que eu vou falar agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês. Hoje voltando à nossa programação normal, sem tretas nem nada. Antes de eu começar o vídeo, eu queria dizer que eu fiquei muito feliz com os comentários que vocês colocaram lá no vídeo sobre o Felipe Neto. Comentários muito coerentes, comentários muito inteligentes. Desde pessoas novas, garotos de 12, 13 anos comentaram no vídeo, até pessoas mais velhas. Pessoas que são pais também comentaram, então achei muito legal. Mostra o tipo de pessoas, o tipo de caráter que vocês têm ao reconhecer o tipo de coisas que são feitas com nossas crianças todos os dias em vídeos pela internet. Então parabéns, fiquei muito feliz aí de ver o tipo de pessoa que acompanha o meu canal. Então hoje eu vou fazer um pequeno review sobre Devilman Crybaby. Eu não pedi, mas não custa nada, né? É novo no canal, se inscreve. Já é inscrito, deixa um like. Então a Netflix inseriu o seu catálogo Devilman Crybaby, ou se você preferir, Devilman Chora Bebê. Adoro, hoje é dia de rock, bebê. Chora Bebê, acho mais legal o nome, mais abrasileirado, então Devilman Chora Bebê foi inserido no catálogo. Chama neném! Chama neném! E Devilman Crybaby, a releitura do mangá de 1972, compilado em 5 volumes. No mesmo ano foi lançado um anime também com 39 episódios, mas já adianto que não precisa assistir o anime antigo e nem ler o mangá para poder assistir Devilman Crybaby. E a história gira em torno de Akira, o nosso protagonista, e seu velho amigo de infância chamado Ryo. Ele é apenas um garoto normal do ensino médio e nos primeiros episódios vamos notar da onde vem o nome Crybaby. Akira é uma pessoa muito boa, ele sempre chora pelos outros, mais pelos outros do que por ele mesmo. Então ele é uma pessoa muito boa, uma pessoa muito sincera. E essa construção do personagem é de suma importância para a obra. Então já adiantando algumas coisas, o anime é um pouquinho corrido em relação à obra original. Alguns detalhes são deixados para trás, mas nada que interfira no seu entendimento da obra. Os pontos chaves do mangá estão todos presentes, então vou fazer um pequeno resumo da história que provavelmente se você for assistir o anime você vai ver que essas coisas não existem lá, mas você automaticamente já vai assimilar com o que eu falei e o que você está vendo ali na história. Claro que não darei spoilers para não estragar a sua experiência. Então voltando a Akira, que é um garoto tímido, um garoto puro, muito bom, estudante do ensino médio, e um dia o seu amigo de infância chamado Ryo aparece, volta do nada, pedindo sua ajuda. Ryo diz que seu pai morreu durante uma escavação em um templo antigo maia. E neste antigo templo maia ele achou uma máscara. Não é a mesma máscara do Dio, tá? Então não é a máscara do Dio de Jojo Bizarre's Adventure. Mas seu pai faleceu durante essa escavação achando essa máscara em um templo maia bem antigo. E essa máscara confirmava a existência de demônios. Predadores do ápice pré-histórico que possuem a capacidade de possuir outras formas de vida. Inclusive outros demônios. Então muito antes da era jurássica dos dinossauros, a Terra era habitada por demônios. E essa máscara, por ser um crânio fossilizado de um demônio, ao ser colocada, ao ser vestida, mostra detalhes desse passado ao portador dela. E o plano de Ryo é evitar o renascimento desses demônios. E ele diz para Akira que a única forma de combater demônios é com o próprio demônio. Então aqui entra um pouquinho dos detalhes que não são apresentados no anime. Os detalhes da máscara, pai do Ryo, esses pequenos detalhes quando você assistir você vai assimilar, vai ver que falta isso no anime, mas isso não vai interferir na sua experiência. Já adianto que o que eu estou falando não interfere, você vai entender o anime tranquilo, sem deixar passar nada. E Ryo, com essa ideia incrível, né, de combater demônios com um demônio, acredita que Akira, por ter um coração puro e muito bom, pode ser possuído por um demônio e poder utilizar os seus poderes contra esses demônios. Olha a ideia, né? Esse que é amigo mesmo, quem tem um amigo desse não precisa de inimigo. Ryo então leva Akira a uma boate, ou uma rave, onde está tendo uma festa. Então escolhe uma briga, ferindo alguns participantes dessa festa, fazendo jorrar muito sangue. E isso atrai demônios ao local. Não é explicado muito bem se esses demônios já estavam ali, mas simplesmente pelo fato de ter sangue aparecendo, os demônios aparecem nessa festa, nesse clube. Dá-se a entender que essa festa já era alguma coisa chamada como Sabá, que seria alguma coisa herege, uma comemoração aos demônios. Então eles se aproveitaram ali daquela festa, daquele momento do sangue, com essa evocação, e surgiram para possuir esses corpos, para devorar humanos. E os demônios, claro, começam a possuir os outros clubbers lá, o pessoal que está dançando
e um demônio acaba por possuir Akira. Seu nome é Amon, o Senhor da Guerra, também chamado como Besta do Inferno. E ele tenta possuir Akira e, claro, Akira consegue resistir, ganhar vantagem e se transformar em Devilman. Então Devilman mantém os poderes e os instintos de Amon, mas a mente e a consciência de Akira, dando a Akira total controle sobre esse monstro, sobre essa fera. E Akira, quando não está transformado em Devilman, ele acaba herdando alguns pontos de Amon. Então ele acaba tendo mais bravura, mais coragem, ele se torna um cara mais descolado. Muita raiva também excedendo dele. Agressividade, confiança, coragem, tudo isso aflora em Akira depois de ser possuído por Amon. E ao longo da série teremos diversas batalhas entre Devilman e hordas demoníacas. Ok, a partir desse ponto não falarei mais da história para não dar possíveis spoilers, mas já adianto que a história de Devilman é sobre o apocalipse bíblico, o julgamento final, muito bem retratado, muito bem fiel ao que está escrito na Bíblia. Um detalhe interessante que o anime de 1972 possui um final feliz, um final totalmente diferente do mangá. Esta animação, Devilman Crybaby, ou Devilman Chora Bebê, se você assim preferir, possui o final idêntico ao mangá, que é um final muito bom, um final muito legal. Afinal, quando se fala do apocalipse bíblico, o que se espera no final de tudo é o que você vai encontrar nesse anime. Então, falando um pouquinho da obra, em linhas gerais, os primeiros 3 episódios trata de criar este mundo de demônios e explicar as mudanças que Akira sofre ao se transformar em Devilman. Então, os 3 primeiros episódios são para compor o personagem e explicar um pouco do mundo sobre esses demônios. Mesmo sendo um pouco apressado, dá para você captar legal o que está acontecendo ao redor. Devilman, eu acabei não falando isso no começo, mas é uma obra que se deleita muito em violência e atos sexuais. Então prepare-se para ver muitos desmembramentos. Vai ter muito nude nesse anime. Então evite assistir com alguém na sala. Se for dar um confere, cuidado, que já nos primeiros minutos já vai aparecer algumas cenas assim. Tem bastante nudez, tem bastante cena violenta, bastante cena chocante. O anime é um pouco monocromático. Dificilmente você vai ver mais do que 3 cores em cada cena. O estilo de arte também pode não agradar a todos. É um estilo de arte que vem sendo bem utilizado atualmente. Eu particularmente não gosto desse estilo de desenho que estão utilizando para alguns animes. Mas tudo é uma experimentação. Tem pessoas que gostam, tem pessoas que não gostam. Eu particularmente não gosto. Mas não interfere em nada você assistir. São apenas 10 episódios que vão te entregar uma experiência incrível de conhecer essa obra clássica de Go Nagai. Então, falando do autor de Go Nagai, ele é um autor que estava muito à frente do seu tempo. Essa obra se encaixa perfeitamente como sendo um Gekiga. Se você não sabe o que é Gekiga, vou deixar um link aqui na descrição de um vídeo que eu fiz explicando as diferenças de um mangá e um Gekiga. Seus temas abordavam esteticamente muito sangue, drogas, violência, sexo. Tópicos bem transgressivos para a época e com certeza não era indicado para todo o público. Hoje mesmo não é indicado para todo o público, imaginem em 1970. E essa animação, ela traz algumas escolhas arriscadas do diretor. Ele fez algumas mudanças sutis, mas nada que interfira na obra original. Ele respeitou toda a narrativa, mas colocou uns toques, algumas coisas que somente as pessoas mais atentas, que já conhecem a obra original, vão acabar pegando essas coisas que ele colocou de diferente. Achei legal, uma pitada de sal, um toque especial do diretor nessa obra. E claro, tem bastante referência a um anime de 72. A música é a mesma, alguns frames que mostram o design antigo do anime, algumas sacadas que fazem referência à primeira animação de 1972. Então é isso, galera. É um anime, 10 episódios, já está na Netflix. Vale muito a pena você ler, conhecer a obra do Go Nagai. Você pode assistir tranquilamente, você vai conhecer a fundo a história. É um pouco corrido em relação ao original, mas se você não tem nenhum contato com a obra original, você vai assistir tranquilamente. O final é muito bom, muito interessante. Provavelmente vai fazer você até procurar o mangá para ver o final do mangá, como é que é. Tem algumas nuances de diferença, sim. O mangá tem algumas coisas diferentes. Mas no final chegam todos no mesmo ponto. O anime agora de Crybaby e o mangá original chegam no mesmo ponto, com algumas diferenças, algumas nuances aí no final. Então se você gosta de animes pesados, mais 18, com muito sangue, violência, conteúdos bíblicos, referência ao apocalipse e demônios, Devilman com certeza é uma obra que você vai gostar bastante. Só lembrando, não vai assistir com a vovó na sala, a titia, né? Tá o primo ali, aquele primo zoeiro, vai colocar lá, já aparece logo um nude no começo. Então cuidado quando for dar um confere na obra aí. Então tá aí, mais um review. Conheçam a obra de Go Nagai, conheçam Devilman, um Gekiga excelente que voltou pela Netflix. Clássicos sempre devem ser lembrados. Espero que vocês tenham gostado. Se já assistiram ou conhecem a obra, deixem nos comentários o que acharam.
que acharam do estilo do desenho, esse novo tipo de animação que estão usando em alguns animes? Vocês gostam? Gostaram da direção artística do diretor? Acharam que somente 10 episódios foram o suficiente para descrever todo esse mundo de Devilman? Faz jus ou não à obra original, será? Quem tem que me dizer isso são vocês, galera. Então espero que tenham gostado, fiquem ligados, até mais e fui!